aqui com o seu Emílio Pelando, aqui hoje no dia do Corpo de Deus, aqui em Umbará, dia 21. E queremos fazer só umas perguntinhas para ele a respeito de como que era feita a procissão antigamente. Seu Emílio, sabe que o senhor podia contar se há muito tempo é feita a procissão? Procissão desde o começo dos antigos que vieram da Europa, começou, desde que foi fundada a igreja, começou a procissão. Isso há muito tempo, né? Há muito tempo. Então, uns 60 anos e sempre assistia a procissão. E a rua sempre é fechada, sempre é fechada, sempre foi refeitada. Até mais de 100 carros de marcha, tudo antes. E diga uma coisa, o que o senhor acha? Isso é uma manifestação? É uma tradição. Eu acho que um pouco é tradição e um pouco é a fé do povo. Tudo bem, obrigado então. Vai chegando perto da esquina. Tá daquele lado lá, hein? Sim. Não mudou. Deu. Estamos aqui com o pessoal que também estava trabalhando, está ajudando por aí. Me diga uma coisa, senhor, por exemplo, o seu vizinho. O que o senhor acha dessa profissão aqui, dessa tradição? Me diga uma coisa, o senhor faz tempo que está aqui, que é feita essa profissão aí? O senhor já trabalhou, deu uma mão aí a ficar, meu? Agora já está. Mas antigamente era mais bonito ou está tudo melhor? Só está caprichando mais a cada ano, tá? Ok, então obrigado. Okay.